nós agora vamos dar uma passeada. Vamos num lugar ali que eu não fui antes, não conhecia antes. O irmão Zezinho vai nos levar lá. Ele tá meio morocochô por conta de uma pequena gripe. Pequena gripe? Não, não existe pequena nem grande, né? Por conta de uma gripe que ele pegou. Mas eu falei, você tem que se animar, rapaz. Você não pode ficar assim, não. Nós ainda brincamos que gripe é doença de rico, não sei o que. Agora ele deu uma melhoradinha, né? Então agora nós vamos até esse lugar lá que é de uns amigos dele. Desanima qualquer cidadão que nossa, quer bateção lá atrás, gente. Esqueci o aberto lá. Esqueci as portinhas abertas. Desanimando quem quer ter um motorhome, né? Falando que motorhome é como chácara, é uma alegria quando compra, outra alegria quando vende. Bom, nós vamos ter nossa experiência agora. Então, se por acaso é uma alegria quando compra, nós estamos aqui felizes por termos comprado o nosso. Se vai ter tristeza ou deixar de ter tristeza, com o tempo nós vamos saber. Eu, por enquanto, estou tendo prazer aqui com Madalena. Quero ter prazer com vocês, os meus amigos. E dizer que estou muito grato a Deus por isso. Tem
comprar um gimbal bom para celular, porque aquele que eu comprei, ele não é bom, cara. Adentramos uma fazenda, né, onde ele presta serviço. O Zezinho é instalador de painéis solares. Ele confecciona câmaras frias para batatinha. Também faz trabalho de socorro em supermercado, em câmaras frias, por isso que ele está resfriado. Desmonta e monta roçadeira. Trabalha com resfriador de leite. Trabalha com... enfim, refrigeração, né? Tem curso completo nessas áreas, né? Ele conhece muita gente aqui. Ele é uma pessoa muito querida, né? E aí, quando a pessoa é querida, a pessoa abre as portas do sítio, da chácara, para receber. Aí é onde a gente tem essa graça de poder passear com ele. Olha que lugar bonito. Aqui é um lugar que ainda dá gosto, dá prazer de andar, né? Umas grades abandonadas, ei, uma fortuna isso daí. Olha que lugar bonito, de pedra. Só pedra, aí é só pedra. Olha a estrada pedra aí. Que imagina, pra fazer essa estradinha, teve que tirar isso na unha. Demorou, né? Com certeza demorou tempo. Olha, não dá pra poder ver, mas do nosso lado direito aqui é um... uma ribanceira das brabas. E água correndo lá embaixo. E o carro melando nas bostas de boi com prazer, viu, bem? Você viu? Tá ouvindo, Cê? Tô ouvindo. Pois é. Gente, não sei se vocês estão ouvindo, mas tem uma água correndo aqui. Tem uma embaixo. Pedra enorme ali embaixo, ó. Ah, eu acho que é aí que é a cachoeira que ele falou. Eu acho que é aí que é a cachoeira que ele falou. Parou, vou parar também. E as vaquinhas? Bom, chegamos. Agora vamos, eu vou aqui mesmo, né? Deixar de gravar aqui para começar com a outra câmera. Dá pra gente ouvir a água ali. E esses belos animais aqui, muito bem tratados, por sinal. Tem gente que tem um capricho que dá gosto, né? Ali tem mais outros animais ali, ó. Olha que gado bonito. Olha só. Que lindo aquele ali malhado, ó. Tem um negrão lá, bonitão também, ó. Ó que boi bonito, ó que pele, ó. E pra cima também tem. Olha lá. Muito bonitos os animais aqui, muito bem tratado. E a mata, né? Uma matinha fechadinha ali, muito bonito também, ó. E agora nós chegamos aqui, vamos deixar os carros aqui.
pessoal tá ali, Madalena colocando a bota dela aqui. Eu comprei essa bota pra essa menina, tem uns 3 anos, tá de nova. E olha que ela usa, hein? É, vale a pena. Eu vou até fazer a propaganda da marca. Fala a marca, Madalena. Pode falar porque vale a pena. É, eu comprei uma pra Madalena, comprei outra pra mim. Botas Pegada. Não estou ganhando nada dessa fábrica, mas tenho o prazer de fazer o anúncio, porque não me custa nada ser gentil. E eu comprei pra ela e tem estado de novo. E olha que ela usa bastante. Olha lá, Miguelzinho lá embaixo. Miguel! Ô, corajoso! O Manzezinho tá lá embaixo no matinho, já lá dentro. Agora sou eu que vou descer também, que eu vou lá conhecer essa cachoeirinha que ele falou. Vou mostrar a cara desse animal pra vocês verem. Olha que desenho que Deus prepara para a gente ter o privilégio de conhecer. Dá uma olhada. Olha. Olha que animal bonito. Olha que coloração linda. Olha aquilo lá que eu falei, como é bem desenhado. Cara de bravo, na verdade. Mas de bravo não tem nada, não. Mas esse aqui... Bom, eu correr eu não vou. Tá se aproximando de mim, eu vou aceitar. Correr eu não vou. Se vai correr, eu vou largar a câmera no chão e varar na mata. Olha que lindo. Só que eu não vou confiar muito, porque eu aprendi que animal, ele pode até mesmo atacar um carro, como aconteceu esses dias atrás. Eu quero também dizer o seguinte, as imagens que eu captava antes foram captadas com uma câmera que infelizmente ela acabou depois de 12 anos dando problema, e dá mesmo. Então eu comprei essa aqui e vou mostrar um dos motivos que eu comprei. Eu vou desligar e vou mostrar o macro que ela faz. Dá para vocês verem essa florzinha aqui, certo? Não vai ver muito bem porque logicamente ela é muito miúda. Mas eu vou mostrar aqui. Vai até um ponto ela granula, quer ver? Ó, tá tentando fazer leitura. Granulou, certo? Agora presta atenção. Olha lá, pessoal, que eu tava falando quase agora. Agora eu foco a florzinha, que era bem miudinha. A câmera desfoca a lateral. E fica essa imagem bonita que vocês estão vendo. Esse é o motivo pelo qual eu escolhi essa câmera novamente. Agora eu vou mostrar para vocês como ela vai granular, quer ver? Olha lá, granulou. Pronto. Volta ao estado natural. Agora nós vamos entrar na matinha. Eu com o irmão Zé, porque a Madalena e as irmãs retornaram por conta disso daqui, ó. É muito alto. Tá vendo? O irmão Zé tá lá embaixo. Olha a altura que eu tô em relação... Olha o que ela tinha que descer, ó. Vou passar a câmera pra ele agora. Nossa, que lugar gostoso, hein? Olha que água, pessoal. Olha só. Já o barulho da água já faz bem. Olha que lugar bonito, ó. E aqui, ó. Irmão, eu já vi isso daí, até perguntei uma vez pro Josué o que vinha a ser isso. Que eu achei assim muito bonita essa cor, parecendo ouro. Mas eu não sei o que é, não. Maracacheta. Maracacheta? Mas ela é um ouro falso? O que ela é? Oi? É um ouro falso? Eu acho que é ouro. Mas se juntar, por exemplo, juntar, eles têm coisa pra juntar? Tem mesmo. Não dá nada? Bom, o irmão Zezinho tá me falando e eu não sabia, tô aprendendo agora. E esse brilho aqui, ó, é chamado de Maracacheta. Inclusive tem uma cidade aqui em Minas Gerais com esse nome, de Maracacheta. Eu perguntei uma vez pro Josué. Ele falou que realmente ele admira também, mas ele não sabia do que se tratava, não. Olha só. Olha. E num calor desse, num lugar desse, hein? Vou passar a câmera pra ele poder
Eu não podia atravessar aqui. Eu não podia atravessar aqui. Bom, agora vou mostrar algo para vocês que vale a pena. Quem gosta e sabe o que tem em mãos vai fazer isso que esse rapaz fez, ó. Aqui está a caída da água. Eu vou passar aqui por baixo para vocês verem. Olha só, olha, não tô vendo ela. Ah, sim, olha só. Agora o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Ó. Olha que bom gosto, ó. Uma escadinha para descer aqui, ó. E aproveitar essa beleza natural que Deus deu, ó. Tá vendo? Ó. A natureza, ela faz umas coisas, né, irmão? Ó, pegou a raiz ali, ó. Olha o que ela fez na raiz ali, ó. A água fazendo, passando por baixo, ó. Ela foi passando por baixo. Chegou num ponto que ela fez aqui na raiz da árvore, ó. Olha lá, ó. E é um pé de... Parece que é de coqueiro. Eu acho que é de coqueiro mesmo. Olha aí. Pega um pedaço de pau e mostra pra nós aqui. Eu conheço essa... Como é que eu posso chamar isso aí, moçazinho? Oi? Diz que esse pozinho faz bem pra saúde, agora não sei o que, que ele cura. É bufa do que mesmo? Você não tem? Os antigos sabem o que é isso aí, eu não sei explicar. Olha lá. Esse pozinho que eles usavam, fazer remédio, não sei pra que é. Eu conheço... É bufa de que mesmo? Não sei bem, eu era criança e já via isso, mas eu não sei explicar. Deve ser da família do cogumelo, né? É. Ô, Cícero, eu não vendo. Você viu o quê? Eu não vendo. E o quê? Um crocodilo no rio? Um cocôzão. Hã? Um cocôzão. Ah, um cocôzão. Agora que eu entendi que é. Deixa eu ver lá, mostra pra mim lá o que você viu. Agora que eu entendi o que ele falou, mostra pra mim. Cocôzão de boi, né, Miguel? Cocôzão de boi, né? É, cocôzão de boi. Por que é verde desse jeito, Miguel? Por que é verde assim? Porque ele está cheio de formiga. É porque está cheio de formiga? Ele é nojento. É nojento? Você acha nojento? É porque ele come capim, viu? Oi. Ah, isso aí é o que o papai tava batendo ali, ó. Que eles chamam de bufa. Que eu não sei.
Deve ser da família do cogumelo, eu acho. Aí, como é que ele é, gente? É assim, ó. É. Cortou ele. É, deixa eu ver. Acho que meu pai bateu. Acho que foi meu pai que bateu. Fumaça? É fumaça. Fumaça? Esse aqui é de bater? É, vamos lá, vamos descer lá agora com o papai, com a mamãe, para nós passear um pouco? O que é isso? É água. É água? É. É água? É água. É água mesmo? É, eu vou levar a garrafa agora, tá bom? Nós fomos até a sede da fazenda. O senhor que nos atendeu lá, muito gente boa, muito humano, e com o conhecimento que o Mozezinho tem aqui, ele nos deixou ir até aquela cachoeira pela parte de baixo. Logicamente, se fosse outra pessoa, eu acho que ele não ia deixar, não. Mas como o Mozezinho tem um conhecimento muito grande, sem contar a amizade que ele também tem com outras pessoas, ele deixou. Mas tá todo mundo aqui festando, ó. Todo mundo festando aqui já, ó. Mozezinho, tá todo mundo festando aí já, ó. Só nós que ficamos de fora. Olha a água. Essa água aqui é a que vai lá pra baixo. É. Estamos descendo um lugar aqui agora, devagar, porque começou a chover, sabe? Então nós vamos descer aqui e a gente vai sair ali, ó. Tá vendo, tomando chuva. Aprendendo com o Mozezinho? É, tô. Vence. Só até fechar ali, ó. Um pouquinho só, um pouquinho. Aí tá bom. Mais um pouquinho? Tá bom. Vou dar um pouquinho de ar. Mas não vou ficar aqui dentro? Tem toalha de rosto ali fácil? Vou pegar um pra enxugar a cabeça. Olha só, pessoal, que chuva maravilhosa que Deus nos manda nesse momento. Eu sei que em alguns lugares aí a coisa tá feia, casa caindo, gente passando necessidade. Infelizmente, eu sofro com eles, né? Mas se não fosse essa chuva nessa região que eu estou agora, muitos não teriam a batatinha na mesa, o milho na mesa, o feijão na mesa e outras bênçãos de Deus que a natureza nos dá para o nosso alimento. Então essa chuva que eu estou filmando aqui, ela está vindo para nós no momento que a gente precisa. Que louvado seja Deus por isso. Que a gente precisa mesmo de uma boa e abençoada chuva. Gente, tá chovendo,
Mas eu tô protegendo a câmera aqui do meu jeito, da melhor maneira que eu posso, para tirar umas imagens para vocês. Por outro lugar que nós agora viemos. Pensa num senhorzinho caprichoso, uma família caprichosa. Fizeram muito bem feito aqui, ó. Como tem gente que sabe explorar o que Deus deu, né? Ó, estamos em outro ângulo agora. Olha lá a cachoeira. Que coisa mais linda agora. Imagina tomar banho aqui no verão. Bom, no verão nós já estamos, né? Mas imagina tomar banho num dia de sol bem quente. Estou até meio perdido aqui com a câmera, porque estou protegendo com pano. É. Nós estamos no lugar que a água está vindo fácil agora. Casal apaixonado ali, ó. Madalena, a Santa Madalena. Desce, Santa Madalena. Desce lá. Pam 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 pam. Vamos lá, dona Madalena, agora nós dois. Pam, pam, pam. Param, pam, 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 pam. Param, pam, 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 pam. Param. E agora vou eu. Vou eu, vou eu, vou eu. Levando para vocês. Oh, gente caprichosa, olha que tem. Feita a escadinha, ó. É. Olha só que lugar bom pra tomar um banho, hein? Geralmente as pessoas vêm num lugar desse quando o tempo não está assim, né? Vem no tempo que está bem sol. Mas a gente quebra o protocolo e vem quando está chovendo mesmo. Olha lá que beleza, ó. Dá para tomar um banho no capricho aqui, ó. Solzão de 30 graus, 38 graus, 37 graus. Dá gosto, só não pode tomar banho com a cachoeira com chuva, porque daí é perigoso. Bater nessa pedra aí e cair de costas é um perigo. A pedrona aqui, ó. Tu cria um limbo, é um perigo. Vou voltar ali agora para eu poder gravar de frente para vocês verem. Talvez a gravação não saia muito boa, não, porque eu tenho que estar gravando preocupado com a câmera. Então eu arrumei um tecido aqui que está me ajudando a proteger a câmera naquilo que é possível. Olha só esse ângulo aqui, ó. Ó. Olha lá o casalzinho apaixonado ali, ó. Na chuva, vai construir chuva tudo, ó.
Madalena é a fotógrafa. Ô, pessoal, é o seguinte, eu tô aqui gravando, aí eu vi aquilo ali, ó. Perguntei pro Mozezinho do que se trata. Ele falou que são ninhos de guaxo. Eu nunca tinha visto, então eu fiquei admirado de ver, ó. Quer ver, ó? Mas ele me chamou, me distraiu um pouquinho. Cadê? Onde é que tá? Deixa eu seguir lá, achei. Esse é o ninho. Esse é o ninho de guaxo, ó. Ó, esse aqui, ó. Tem três ninhos de guaxos ali, ó. Mais um ali. Mais um ninho de guaxo. E aqui perto do tronco tem mais outro. Esse aqui, ó. Fica tudo pendurado na árvore, porque é a forma como eles fazem o ninho deles. A garra deixou a casca aqui, ó. Oh, poxa vida. Aqui, 2 bicos.
pai, imagina o transgênero que ele com a família reunida aqui no chamar. É mesmo? Então não pode dar cachada pro cingado pra cair a gente toda cagada. É mesmo? Eu já falei. Deixa cair a gente toda cagada. Joga lá. Agora tá saindo esse lugar. Muito lindo esse lugar, gente. A natureza é prodigiosa mesmo. Deus tem sido um artista nas suas obras. Olha a carinha do Miguel. Olha lá. Pessoal. Uma borboletinha, ai, pessoal, bem aqui na árvore, olha que bonita. Aí a borboletinha ali, cutuca ela pra mim aqui, irmãozinho. Faz ela voar, faz ela voar. É. Ah, não quer voar não, tá com preguiça. Tá com frio. Madalena pegando a sobrinha pelo... Quem diz onde estava lá no interior, pegando a sobrinha pelo rabo, o vento jogou, ela catou, mas catou rapidinho. Isso é, deu? Hã? Deu, ou se deu, uma enfiadinha, uma enfiadona. Já tem que ser toda toalha, que mesmo assim eu tô com frio. Ei, Miguelzinho, você gosta, hein?
Olha, gente, essa árvore aqui caiu. Não sei se foi o vento que derrubou, se foram as raízes que não suportaram, mas ela caiu. E ela ainda continua viva, por incrível que pareça, ela continua viva. Tem galhos ali em cima ainda, ó, e ainda pode oferecer a sua beleza para nós. Agora, o que eu fico admirado é que ela está caída e por conta desse pouquinho de raiz aqui, ó, ela tem vida ainda, ó. Ó, pouquinho de raiz que ficou, ela contém ainda vida em si, tá vendo? Olha as mulheradas vindo lá, ó. Tá frio, dona Madalena? Vai lá pro carro, lá tá quentinho. Agora a sua casa agora é sobre roda, tem cama, fogão a gás, fogão a gás. Tem torneira, tem café. Ô, oh, falar em café, hein? Nossa, um cafezinho agora? Um cafezinho agora ia bem, hein? Tá ficando igreja japonesa, fechando os olhos. Oi! Você não vai correr mais não? Corre lá um pouquinho, vai! Corre lá um pouquinho! Ah, perdemos uma chance agora, gente. Ela deu um show aqui agora, deu gosto de ver. Olha que linda que é essa. Parece que é uma égua, né, Bé? É uma égua mesmo. Linda, linda, linda. Ah, mas tá bom, não quer correr mais, fazer o quê? Tá bom? Vermelha, mais que beleza.